Proclamai que Jesus Cristo ressuscitou, não morre mais. Ele é nossa salvação, nossa glória para sempre. Proclamai que Jesus Cristo ressuscitou, não morre mais. Ele é nossa salvação, nossa glória para sempre. Se com ele morremos, viveremos com ele. Se com ele sofremos, reinaremos com ele. Proclamai que Jesus Cristo ressuscitou, não morre mais. Ele é nossa salvação, nossa glória para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimos irmãos, em tempo de Páscoa estamos reunidos para celebrar a Eucaristia, esta nossa fé na vitória de Jesus Cristo sobre o pecado e a morte. Por isso, nos oferecemos com o pão e o vinho para que Ele nos transforme e nos santifique. Conscientes das nossas fragilidades, para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Vencedor do pecado e da morte, Senhor, tende piedade de nós. Cordeiro imolado e nossa paz, Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Ressurreição e vida dos vossos fiéis, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Nós vos pedimos, Deus de misericórdia, que os dons recebidos neste tempo pascal deem fruto abundante em toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, deixamos Troade e navegamos diretamente para Samotrácia. No dia seguinte, fomos para Neápolis e de lá para Filipos, cidade principal daquela região da Macedónia e colónia romana. Estivemos nesta cidade durante alguns dias. No sábado, saímos pelas portas da cidade, em direção à margem do rio, onde julgávamos que havia um lugar de oração. Sentámo-nos e começámos a falar às mulheres ali reunidas. Uma delas, chamada Lídia, escutava-nos com atenção. Era negociante de púrpura, natural da cidade de Tiatira, e adorava o verdadeiro Deus. O Senhor abriu-lhe o coração para aderir ao que Paulo dizia. Quando recebeu o batismo, juntamente com toda a sua família, fez-nos este pedido: se me considerais fiel ao Senhor, vindo hospedar-vos em minha casa. E obrigou-os a aceitar. Palavra do Senhor. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor na Assembleia dos Santos. Alegre-se Israel em seu Criador, rejubilem os filhos de Sião em seu rei.
cantem ao som do tímpano e da cítara. Porque o Senhor ama o seu povo, coroa os humildes com a vitória. Exultem de alegria os fiéis, cantem jubilosos em suas casas. Em sua boca os louvores de Deus, esta é a glória de todos os seus fiéis. O Espírito da verdade dará testemunho de mim, diz o Senhor. E vós também dareis testemunho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: quando vier o Paráclito, que eu vos enviarei de junto do Pai, o Espírito da verdade, que procede do Pai, ele dará testemunho de mim. E vós também dareis testemunho, porque estáis comigo desde o princípio. Disse-vos estas palavras para não sucumbirdes. Hão de expulsar-vos das sinagogas. E mais ainda, aproxima-se a hora em que todo aquele que vos matar julgará que presta culto a Deus. Procederão assim por não terem conhecido o Pai, nem me terem conhecido a mim. Mas eu disse-vos isto para que, ao chegar a hora,
vos lembreis de que vo-lo tinha dito. Palavra da salvação. Glória a vós, quem se aproxima de Cristo pensando que terá uma vida mais fácil, está enganado. Encontra uma vida mais cheia, mais intensa, com um sentido mais profundo, uma vida a sério, não algo de superficial. E como a fé cristã implica toda a nossa pessoa, implica uma profundidade do ser, de facto, não encontramos facilidades, pelo contrário, encontramos desafios. Desafios interiores, em primeiro lugar. Para superarmos o nosso tédio, para superarmos o nosso egoísmo, para superarmos a vontade, de facto, de uma vida fácil. Para nos empenharmos a sério nas coisas, para sermos responsáveis, sermos competentes, sermos comprometidos. Portanto, esta é a primeira luta interior de conversão pessoal. Nos convertermos àquilo que é a vontade de Deus, que é o projeto que Deus tem. Depois, a relação com o mundo. Uma vida de acordo com valores e não relativizada, não de acordo com as modas ou com as sondagens, mas vivida de acordo com valores profundos, estáveis, seguros. E esses valores são propostos por Deus. O valor do bem e da verdade em primeiro lugar. O valor da vida, de cada vida humana, que é absolutamente rica. E depois a adesão a Deus. Aceitar que, de facto, a vontade de Deus muitas vezes não é igual à nossa vontade. Jesus Cristo diz: o Paráclito virá ajudar-vos para darem testemunho de mim. Porque Jesus sabia que o desafio da Igreja era difícil. Ele próprio fez essa experiência de ter um povo todo contra ele, de ter os líderes contra ele. Mas ele não se desviou, não recuou. Assumiu a sua responsabilidade. Esta responsabilidade de ser testemunha do Evangelho, testemunha do Reino de Deus, que os apóstolos, os discípulos de Jesus, continuaram. E na primeira leitura vemos, de facto, este Paulo que entra já na Europa, já fora deste contexto judaico, mas entra neste grande mundo da Europa, nesta cultura, civilização grega, romana, uma civilização politeísta, centrada também muito humanista, e que Paulo leva, e os apóstolos levam esta sociedade meramente humanista, algo de transcendente. Mesmo os deuses eram muito humanizados, ou eram representações de aspectos humanos da vida. A fé cristã leva a uma transformação por completo da forma de ver o mundo, da forma de ver o universo. E é esta forma que nós hoje continuamos a anunciar, este Deus que está no centro de tudo, que deve ser o foco da nossa vida. Foi isso que Nossa Senhora também, foi esta mensagem
Nossa Senhora trouxe também aos pastorinhos. Deus está no centro e envolve toda a nossa vida e permeia toda a nossa vida. Está presente em todos os aspectos da vida humana. E por isso não podemos esquecer-nos dele, não podemos pô-lo à margem, pô-lo de parte. Que ao fazermos a nossa peregrinação a Fátima e ao escutarmos esta palavra, sintamos o ânimo para testemunharmos Jesus Cristo, morto e ressuscitado. Para levarmos aos irmãos a esperança da vida nova que recebemos da fé cristã. E para que saibamos contribuir para a transformação do mundo, de acordo com o projeto de Deus, para que toda a humanidade viva na comunhão com Deus e entre si. Irmãos e irmãs, foi durante a segunda viagem missionária de São Paulo que o Evangelho entrou na Europa pela Macedónia. Oremos pelo nosso continente e digamos: renovai, Senhor, a Europa unida. Renovai, Senhor, a Europa unida. Para que a Igreja Católica Romana e a Igreja Ortodoxa Grega defendam as raízes cristãs da velha Europa contra aqueles que persistem em silenciá-las, oremos. Renovai, Senhor, a Europa unida. Para que, por intercessão do apóstolo Paulo, os que deixaram a Igreja-Mãe que os batizou se aproximem pela verdade do Evangelho, oremos. Renovai, Senhor, a Europa unida. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Renovai, Senhor, a Europa unida. Para que a presença dos cristãos na Europa não deixe de ser reconhecida e respeitada, com o pretexto da laicidade política, oremos. Renovai, Senhor, a Europa unida. Para que aqueles que se associam à paixão de Cristo, através do sofrimento, da solidão e da doença, acolham serenamente a vontade de Deus, oremos. Renovai, Senhor, a Europa unida. Para que os fiéis mais simples das comunidades paroquiais não se deixem abalar pelo que ouvem dizer contra a fé, mas se alegrem no espírito da verdade que procede do Pai, oremos. Renovai, Senhor, a Europa unida. Senhor nosso Deus, tornai-nos dignos de participar pelo sofrimento no mistério pascal do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa. Vós que lhe deste tão grande alegria, fazei-a tomar parte na felicidade eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por Ele nascem os filhos da luz para a vida eterna e abrem-se para os fiéis as portas do Reino dos Céus. Porque a nossa morte foi redimida pela sua morte e na sua ressurreição ressurgiu a vida do género humano. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e todos os corpos celestes proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios.
Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, dizemos com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai-me da paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
É Cristo quem nos convida, vamos à mesa do Senhor, comungar o pão da vida, sacramento do É Cristo quem nos convida, vamos à mesa do Senhor, comungar o pão da vida, sacramento do O pão de Deus é o que desceu do céu para dar a vida ao mundo. É Cristo quem nos convida. Vamos à mesa do Senhor. O que vem a mim nunca mais terá fome. O que crê em mim nunca mais terá sede. É Cristo quem nos convida. Vamos à mesa do Senhor. Não só de pão vivo o homem, mas da palavra que vem da boca de Deus. É Cristo quem nos convida.
estamos à mesa do Senhor, comungar o pão da vida, sacramento do deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Deixo-vos a paz, dou-vos a diz o Senhor, darei a paz à vossa terra, e o vosso sono não será perturbado. Deixo-vos a paz, dou-vos a oremos. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar a gloriosa ressurreição da carne,
aqueles que renovastes com os sacramentos da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Now I am blessing the religious objects. Ora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe. A tristeza.